supposed to be the one you can trust. I feel so useless cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright, cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know that I'm lost without you. I'm not without you. I hope I can show what you mean to me, cause I don't know what to do if you go. Ooh, ooh. I just don't. So selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I'd take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Pessoal, como vocês estão? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, como é que vocês estão? Nós, graças a Deus, tudo 100%. Espero ter 100% vocês também. Pessoal, como vocês podem ver, gente, tô aqui na casa da minha mãe. Pessoal, nós foi na cidade ontem, antes de ontem. E era para nós fazer um vídeo para vocês lá, vídeo da compra e tal, mas, pessoal, essa semana vocês viram aí no canal, né? Postou só um vídeo. Por quê? Gente, a Juzu zangou de novo. Pessoal, já tô quase virando médico, viu? É sinusite, é gripe, é não sei o que. Dessa vez ela tá com uma tal de sinusite. Deu febre a semana inteira. Foi no médico ontem. Mas conversando com a doutora lá, o que que faz pra melhorar essas coisas erradas que tá dando na menina. Né, meu bem? É. A doutora deu um tanto de remédio, agora espero que... que melhore. Cumprimento, pessoal. Pode deixar como é que vocês estão? Tá bom? Que é isso aqui? Gente, mas e aí? Era pra nós ter gravado um vídeo lá de compra pra vocês. Não gravamos. Na verdade, não fizemos compra. Compramos só algumas coisas. Vocês vão ver lá no vídeo da minha irmã lá. Nós jantamos lá na casa dela. Gravamos um vídeo lá. E hoje, pessoal, vamos passar, almoçar aqui na minha mãe. Passar o dia aqui com ela. Era pra nós ter vindo domingo passado. Vocês viram no outro vídeo aí que eu falei, né? Não deu certo de vir, mas hoje deu certo. Olha aqui como é que a princesa tá animada. Aqui. É? Brincando. Graças a Deus. Tudo bem, gente. Mas passando uma semana meio conturbada. Era pra ter feito uns vídeos pra vocês. Mas mexeu com gado. O André foi lá pra casa. É, teve bastante. Mexeu com gado 3 dias. Marcou, vacinou. Chegou gado novo, desmamamos os bezerros. É, dava ter feito uns vídeos aí bem legal pra vocês aí na lida do gado, né? Mas a cabeça tava meio ruim, gente. A Juju dando febre, não tinha jeito de levar no médico, tava cheio de serviço lá, o Fábio tava lá em casa. Ela passou 3 ou 4 dias com ela lá em casa dando febre, sem ter jeito de sair. Aí ontem fui na cidade, comprei esse negócio de pra mão. Tá melhorando, graças a Deus. Aí comprei isso aqui, gente. Não passei no médico de novo, não, gente. Ó, já tá quase 100%. Só tô dando conta de pegar peso. Mas devagarzinho vai sarando. Vou lhe mostrar uma almoção bruta ali pra vocês. Dona Sandra tá fazendo. Olha o pessoal aí, tudo unido. Marcelão, vai foi na cidade onde tirou a quilina, né, Marcelão? Opa.
Agora, né? Nós ficou até mais bonito, né? Opa. Tá mais bonito um pouco. Tá menos feio, né? Dona Alia temperando uma couve aqui pra nós. E aí, gente, como é que vocês estão? Nós estamos bem, graças a Deus. Espero que o pessoal também esteja 100%. Dona Sara colocou essa comida feita aqui. Não, com a couve. Porque eu fiz afogada, vocês não gostam. Mas eu gosto mais salada, né? E o limão de vocês é bem mais também? Bem mais. Bem mais limãozado, gente, agora limão mesmo. Com alface, né? Joga bastante limão, né? Couve. Dona Sandra fez uma costelona cozida aqui pra nós almoçar. Pensa, não tem bom, gente. Costela cozida. E o outro, pessoal? Oi, gente. Tudo bem com a senhora? Meia aí que eu pedi, né? É a época, né? Nós lá em casa também, tá danado. Poeira, a doutora falou que nessa época é danada. É poeira, não sei o quê. Garganta começa a querer. Garganta. Os curicacos cantam bonito agora, hein? Ó. Só que ideia é essa? Essa tá ali, gente. Essa tá beleza? O papai Doca tá por aqui. Dá um oi aí, Doca. Oi, você tá bom? Você tá firme? Ó, um bom dia, gente. Tem voz, não. Então tá bom. Olha, vê se não é essa. Ah, essa tá aqui, ó. Se ela não voou. Elas, hein? Ah, lá, lá, lá. Querendo ver uma, gente. Já tá no meio da moita. Tá dando pra vocês verem. Olha lá um ali, ó. Acho que daqui vai dar pra ver ela. Ela não voa. Pode ser que ela assusta quando vai de voa. E ela? Ó. Já se foi, gente. Tava com um cantado tão bonito. Gente, olha que vista bonita aqui na casa da minha mãe. Bonito, mas bonito mesmo. Galinhada tá aqui, uns frangão que ela engorda aqui, bruto. Gente, trouxe uma carne ali, né? Como sempre, fazer aquele churrasco. Era pra mim ter vindo almoçar com ela aqui, feito um churrasco esses dias. Mas não deu certo, né? Isso, hoje vai dar, se Deus quiser. Acho que minha irmã vem também mais tarde. Passar um dia aqui com eles. Olha os frangão, gente, ó. Frangão bonito. Pra quem não conhecia, gente, aqui na casa da minha mãe, né? Esses dias para trás nós esteve aqui, dia das mães, passamos aqui com ela, fizemos uma leitona no fogo de chão, ficou bom, esquisito. Bateu um almoço ali agora. Bateu um almoço, gente, ficar tranquilo, ela quer que eu faça umas partilheirinhas para ela ali, vou ver se eu faço. Tem uns pezinhos de ló aqui, eu mostrei aqui no vídeo que nós veio cá, né? Olha as couves ali, ó. Couve do talo roxo. É isso aí, pessoal. Depois nós mostra mais pra vocês e vamos almoçar. Acho que o almoço tá pronto ali. E depois mais tarde eu faço umas partilheiras pra ela ali. Gente, já almoçamos aqui, uma almoção bruta aqui. A dona Alia tá aqui fazendo uma merenda. Dona Sandra dando um trato ali nas vazias. Fazendo um bolão bruto aqui pra nós. É bolo isso? Bolo. É aquele bolinho simples.
limão. Vai limão, sabe? Aquilo é bom. Tem receita no canal, gente, tá? Dona Santa dando um trato nas vazias aqui do almoço. É merenda, gente, ó. Pronto. É, mas esse forno é bruto, hein? É. Quente, hein? Esse 10 minutos vai ficar pronto. 10 minutos. Bom, é bom saber que daqui 10 minutos ele está pronto. Isso é uma notícia muito boa. Né, Juju? É. A Juju tá aqui brincando. A prima vem mais tarde. Mostrar um inscrito do canal que virou vizinho da minha mãe, gente. É o Fernandox. O Marcelão tá dando as indicações aí. Ê, Marcelão. E aí, Adilson, tudo bem? Opa. Dá um oi, pessoal. Gente, vocês lembram do Adilson? O Adilson acabou que virou, foi vizinho da minha mãe, gente. É. Pensa numa coisa boa agora. Descansar, né, Adilson? Hoje pode, né? Pode também. Na verdade, todo dia pode, né? De boinha. Trabalho, não dá não. Tem que... Morre cedo demais, né? Tá certo. Aí tem que tirar um dia pra lazer, né? É russo. O Doca tá falando que o pega aqui é feio, gente. Aí, pessoal, galinhada. Minha mãe quer que eu leve esse galo aqui, gente, lá pra casa. E aí, Tutão? Tutão. Conversa com o pessoal aí, Tutão. Vamos ali, gente. Vou mostrar pra vocês o porquinho que eu trouxe pra ela. Que é dia, né? É a última vez que eu vim cá. Quem não assistiu o vídeo, vai lá assistir. Olha como é que tá bonita. Ó. Você tá bonita, hein, cara? É filho daquele porco lá de casa, pessoal. Peladinho, tem cabelo nenhum. Olha que leitão bonito. Fiz uma gambira com a minha mãe, né, gente? Fiz uma troca com ela, pra quem não sabe. Pra mim mudar a raça dos meus porcos, né? E eu vou levar esse aqui pra lá, ó, depois, ó. Não sei que dia, não. Não, não é o trato ainda, não. Mais tarde é o trato. Esse aqui, pessoal, ó. Esse aqui agora vai ser o porco macho lá de casa. Essa porquinha ali é minha também, ó. Dei ela de ameia pra minha mãe. Quando paria, metade do leitão dela. E a metade nossa. Nós vende. Olha o porquinho, tio. Olha a vista aqui, pessoal, do fundo do quintal. Gente, é bonito, né? Uma casa ali embaixo. Ó. Chique, mas chique mesmo. Agora, gente, ajeitar aquela carne bruta. Nós fazer aquele churrascão. Fazer aquele churrasco bruto, né, gente? Tem que ter, né? Virei a câmera aqui. Tem que ter aquele churrascão bruto aí pra janta. Passar o dia aqui na casa da minha mãe. E vai ali no vizinho ali ver uns negócios ali pra ele. Gente, ó. Bora tomar um cafezinho bruto. É pra você, Marcelo? Não é pra você. Ah, tá. Eu tô aqui, os meninos. A Disney já tomou? É, tomou? Não deu nem tempo de eu falar enquanto eles estavam tomando que o que agrada véio, é café. Não deu tempo. Não deu tempo de eu tomar isso. Viu, Doca? O que agrada véio, é café. Que coisa, né? Mas o Doca ainda não tá muito bem, né? Tá mais ou menos, razoável. Doca tá jovem aí, tá? Também os dois. Jovem ainda na música do Chaves. Tá jovem ainda, jovem ainda. O Doca não fala nada, só olha. Vamos lá, Fábio. Eles vão ali, gente, quando chegar, eles comem o bolo. Que tá pronto, mas tem que esperar pra desenformar. Eu vou lá mostrar, deixa eu levar o pessoal lá. O Doca tem uns tuíques, gente. Os porquinhos. Fica lá no chão do ratinho. Porque o chiqueiro aqui tá muito cheio, ele pôs lá. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês. É pertinho, né? Eu também vou. Então vamos lá. Vai?
Quem tava tomando café? Eu. Você? Eu levou o colher, minha velha pra me cavar. É, então tá bom. Então vamos lá. Vamos lá, gente. Pessoal, já chegamos aqui no vizinho. Estamos aqui vendo um negócio aqui que ele fez, gente, ó. Um tanque aqui de peixe de lona, olha que legal. Mas ficou bom, hein? Tá quase cheio d'água, gente. Ele vai enchendo devagar. Chique, hein? E a vista? Você vai lá tratar dos seus animais, Doc? Vamos. Bora, Juju. Vem. Tava esquecendo os porquinhos do Doca. Os tuicos do Doca tá aqui, gente, porque não cabe lá na. Lá no chiqueiro da minha mãe, lá, né? Limpou aqui, ó. Ficou legal o tanque onde ele, né, gente? Põe uns peixes na porta de casa, ó. Pertinho mesmo, na porta da casa. O Jujuzinho tá todo vapor, hein, Jujuzinho? Ó. Ficou chique, hein? Cuidado, meu bem. Tem uma mola aqui, ó. E volta que volta com tudo. Vocês gostam, gente, com frango? É bom, hein? Hein, Adilson? Isso aqui com frango, hein? Eita. Pode chamar nós, não pode? Ó, tem até uma abeia aqui. Quem conhece a abeia Arapuá? A beinha Arapuá aí fazendo pólens. Mais pé de quiaba aqui, gente. Lugar gostoso, ó. Olha ali o bruto. Tem quiaba. Tudo sua mãe que plantou, viu, Fabiano? Ah, a dona Sandra não brinca, não. Pessoal, pra quem acompanha o canal, né? Oi? Mostrar pro pessoal. O pessoal gosta de ver nós também, né? Quem gosta, gente, ó. Machixe. Ó, esse aqui tá até surto. Já pegou ele. Ó. Aqui, gente. Olha aqui, que beleza. Pessoal, pra quem acompanha o canal aí, né? Nós conhecemos o Adilson. É inscrito aqui do canal. Um certo dia ele queria... Quis conhecer nós. Nós foi lá. Topemos. E ele falou pra mim que queria comprar uma terra. E justo um dia o cara tava querendo vender essa terra aqui. Falei pra ele. Deu certo. Virou vizinho aqui da minha mãe. Pensa num lugar bom aqui, gente. Cachê, né? Ó. Gente, isso aqui tudo foi a dona Sandra que olha aqui pra ele, mas o Doca, né, ele comprou aqui. Dona Sandra olha aqui, mas o Doca pra ele e esse que fizeram essas plantações que vocês estão vendo aqui, ó. Essas assim, né, de abóbora, quiabo. Os outros ele já comprou, já tinha, né? Aqui, gente, galinheirinho arrumadinho. Chiqueiro ali, vocês vão ver que chiqueiro mais legal. Casinha de ferramenta. Olha aqui, fornalha ali. Pensa num lugar da hora. Olha o tanto de galinheirinho. Criar pintinho. Ninho de galinha. Mais galinheirinho. Gente, muito bom aqui, viu? Pensa num lugar bom. Olha o curral. Inteirinho coberto. O tomate. Se tivesse um tomate aqui, mostrar pra vocês, gente. Cadê os meninos? Olha o chiqueiro. Pensa numa chiqueirama boa. Boa. Boa, mas boa. Olha aqui. Olha que beleza. Bem criada, hein? Marcelo, empurra essa coxa aí pra
Olha, e esse? E esse miúdo? Miúdo. Veio de brinde? Veio. Ah, bom, hein? Onde? Aí, gente, esse porco aqui é do Doca. Aqui esse tá lá na minha mãe. É da minha mãe e do Doca também. Só que aqui, pôs aqui porque... Lá tem muito porco, né? Tem muito porco e aí acaba com o chiqueiro lá. E como o Adilson cedeu aqui pra eles, eles olham aqui pro Adilson, o Adilson podia pôr os porcos aqui. Tem algum inteiro, Doca? Só o pretinho. Só o miudinho? Gente, isso aí, ó, mandioca cozida. Mandioca com... Olha aqui, ó. Mandioca com soro e sal. E farelo de arroz. Olha lá, vocês acham que eles gostam? Tá bonito os tweaks, hein? Lá onde era aquele tanque, gente, era um mandiocal. O Doca arrancou as mandioca, cozinhou. Aqui é mais mangueira. O Doca arrancou as mandioca, cozinhou. E trata dos bichos, aproveitando, né? É que eu ia falar aqui, é mais mangueira. Coberta, meu chiqueiro. Lugar do sossego aqui, Adilson. Bom demais, né? Rapaz. Olha que vista. Olha a vista. Tem um zoom aqui, gente, pra vocês poderem ver, ó. Muito. Aqui é a vista aqui do chiqueiro, né, pessoal? E aqui é tudo do chiqueiro, né? É, ué, eu tava falando pro pessoal aí, ó. De alambrada. Chiqueirão coberto. O curralão coberto de não tirar leite na chuva. Pensa num trem bom, embarcador. Pra nós que gosta de roça, não tem lugar melhor. Tá pronto? Ele vai deixar a outra camada pronta pra amanhã. Ah, já vai deixar organizado? Já. Só o soro. Ô, padrinho. Farinha de arroz. Padrinho. Oi, Marcelo. Você viu os bebês do Dac? Vê. Gente, o soro ele pega lá na cidade, né? É. R$5,50. Aí põe o farelo de arroz, mandioca cozida, soro. Olha o resultado aí. 400 litros de soro. Bom, hein? Tratar de porco assim é bom. R$40. Lá em casa gasta, eu gasto muito com ração, né? Olha, gente, ó, o bichinho chega aqui, aperta. Ele tem 200 litros de soro. Enche aqui de água e ele... Toma, toma, toma água. Olha que beleza. Bom demais. Sortar aqui. Pessoal, tudo tratado. Vambora. O Doc já fez a refeição da manhã. Juju, vamos, meu bem. Tava escondido, né? Você queria me trollar, não queria, não? Queria, né? Não? Olha o sourão aí pra fazer mais trato. As mangueironas brutas aqui pra lavar. Ele tem outra casa ali, gente. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. Vendo? Chique demais. Bem legal aqui, gente. Do lado do mato, a casa lá em cima. Bom, mas bom mesmo. Você já tá brincando com terra, né, minha gatinha? Vamos? Levanta. Mostrar um negócio aqui pro pessoal. Rapaz, fazia tempo que eu não vi um trem desse, hein? É mesmo? Carroça. Carrocinha. Puxa aí, mano. Eu vou montar aqui. A Deus comprou a terra e ganhou a carroça de brinde. Adeus. Vai te arrumar o cavalo.
Ah, gente, olha lá a lua lá. Tá caçando mostrar pra vocês, né? Ó. Padrinho. Oi. Mostra a melancia lá pro pessoal lá, ó. Mostrar. A luona. Lua cheia, vai ser bonita essa noite, hein? Uai, é bom, né? É desse aqui? Não tá aqui. Aquele lá. Olha onde tá a melancia que o Adilson falou. Vou mostrar. Olha o Agai, meu bem. Olha os ninhos. Fica alinhado aqui. Pode escolher o lugar de botar. Olha o Agai. Cadê ela, Juju? Aí ela. Que é bom que não tem... Os porcos aqui é bem fechado, né, gente? Não come melancia. Lá em casa os porcos escapam com melancia tudo. Pega um Tahiti pra Jan. Ô, oh, caiu. Borrifar na carne? Caminhar no rio da pinga. Aí tem uns grandes aí, pô. Aí tem que jogar essa espinha aqui. Não, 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 não. Fabinho. Qual, Doc? Ah, que tira essa ferrugem do limão? É. Uai, isso aqui tem gente que faz uns, né? Eu vou mandar ele temperar, eu vou jogar lá atrás. É bom que eu filmei uma laranja ali atrás, já tá ficando preta. Tá bom, você pegou um tanto, eu também peguei. Ai, ai, acertou com o meu dedo. Acertou o dedo, papai. Vamos lá. Tem umas laranjas bonitas aí, hein? Olha lá como é que ela lei vem, gente, ó. Acho que agora tá mais longe. Ó. Parecendo sol. É, ué. Aí ela viu aqui no meu bolso e falou, agora tem que jogar água. Boazinha, hein? Mas tá boazinha demais, vai. Gente, ó. Chegamos de lá. Olha o bolão. Bolão no tipo. Doc, o Marcelão tá no toque da churrasqueira. Deixa o pessoal ver aí, Marcelo. Fazer um favor. E aí, menina? Ó. Oh. É, isso aí, embaixo dessas forças aqui, acho que vai dar muito certo. Os meninos estão no toque da lenha. Olha aqui. Aqui de baixo, pegando essa pontinha que vai pegar no estômago. Vai pegar fogo, eu acho que o popô é mais pra lá, não, Doc. Pra lá? É. Tira debaixo desse trem. Mas não é põe essas mesas, põe isso tudo pra ali, não. Aqui é bom. Ah, mas é sereno, né? Não, tá certo. Põe aí onde você achar que dá certo. Vocês é que manda. Pessoal, vamos jogar a carne aqui agora, né? Já dá rampa, luta. Tirei o negócio da mão, lavei as mãos. Pessoal, tinha comentário aqui no canal perguntando se nós faz ponta de peito aqui de vez em quando. De vez em quando nós sempre gostamos de assar uma ponta de peito. O pessoal tava perguntando se não é dura. Gente, nós temos costume de fazer aqui. Ela é mais firme que as outras carnes, mas é bem saborosa. Nós gostamos bastante mesmo. É uma das carnes que nós mais tem costume de estar fazendo aqui no churrasco. Ponta de peito, colchão duro, fraldinha. Essas carnes sim. Como nós gostamos demais da carne aqui de um espeto. Trouxe de novo. Brasil, gente, outra coisa que faz tempo que eu queria fazer também. Você quer assar, né? Uai, se tiver um jeito aí. Quem sabe o que é isso aqui? Panceta, gente. Pancetinha de porco enrolado. Não vou enrolar direito, me espetar no espeto.
Azul, meu. Mas o sal, agora eu quero. Uma pergunta mesmo. Eu vou pegar essa aqui, não tem dinheiro, só que não faltou de mudar. Tá. Essa aqui tá enrolada certinho. Nem compensava desenrolar essa aí. Eu tô com o sal no meio dela, né? Ele fala de novo, velho. Oi? Já marcou ele que tem uma mandioca que tá cozinhando e derretendo. Ué, vamos lá na cola dela, velho. Não arrancou. Ué, não arranca agora logo, hein? Tem lanterna aí? Tem. Tá no carro também, tem uma lanterna lá. Arruminha com ela lá, hein? Tira ela do chão. Uma outra flaudinha também, gente, igual aquela que nós temos. Aí tem uma carne aqui, outra de peito manteada, que é da minha mãe, só a gente lhe trouxe também. Não ficou bom? Mais ou menos, né? Ah, tá bom. É um lugar. Pessoal, primeiro, olha aqui pra vocês verem. Só o ouro, hein? É, panceta. De tuico. De peito. É panceta suína. Só que não é do nosso tuico. Comprar ponta de peito. E uma fraldinha inteira de novo, olha, rapaz. Tá meio solto. Tá faz. Vai, amor. Faz parte, ó. Você vai ter isso aqui, era só daquele tipo. Eu vou fazer assim agora. Isso quase não vai prestar, hein? Teremos. Agora vamos jogar um sal. Tá um grosso meio quente. Isso aqui, se ela tiver uma pimenta do meio, o negócio é bom jogar por cima aqui. Ah, tá. Eu vou ver com ela, porque ela tinha me perguntado se ia precisar. Agora eu tava dando uma... um reforço pra dona Sandra aí, gente. Eu já levei mais o Luiz. Meu nome também. A dona Sebastiana não tá por aqui, tá lá pra cidade. Isto, verdade. Alguém vai apresentar ela, né? Gente, o bruto que nós ponhamos lá no Adilson. Joguei uma pimenta do reino aqui, ó. Chique. Pimenta do reino, limãozinho. A gente tinha que escutar o cheiro disso aqui. Limão, quatro. Hidratar, vamos jogar um pouquinho de sal, que ele logo joguei, tirou quase tudo do sal. Pessoal, essa carne aqui, né, vai temperar na hora lá, né? Essas aqui que eu gosto de fazer assim, ó. Vamos ver como é que tá o fogo lá, pra nós já colocar lá pra ir ganhando bronzeada. Pra nós ir tirando aquelas lasquinhas assim, esperta. Só o ouro. Bora lá. Pessoal, dona Alia vai fazer um molho aqui agora. Molhinho bruto, a carne já saiu lá de fora, um pouco de carne. Vou mostrar aqui, pessoal. Mostra a receita aí. Aqui, gente, tem cebolinha verde, eu coloquei umas
acho que foi umas duas dessa daqui, grandona. Umas três pimentinhas dessa daqui, ó, pequenininha. Com Maria essa daqui, né, mãe? Uhum. Um ovo desse daqui. Um ovo. Sal. Sal é a gosto, gente. Eu tô mostrando que é novo que no canal quiser fazer. Esse moizinho aqui não é um moizinho de churrasco de leite. É o de ovo, é o que vai ovo. Esse então, é o bom. É, então esse é o melhor, vai, pessoal. Então ele não vai leite. Você chega vai junto. Vai ovo. E um limão. Tô procurando limão aqui pra mostrar pra vocês, mas é um limão. Tá jogando ali. Um ovo. Só sobrou o que embora. Sobrou. Hã? O que sobrou? O quê? Não sobrou não, né, limão? Não sobrou não, tava certo. Ah, não, então tá certo. Porque sobrou um limão, mas você deve tipo no lixo. Coitado. Gente, então é cebolinha verde a gosto, sal a gosto, o ovo setembro, um ovo, é, pimenta também a gosto e um alho. Falou. E aí, pessoal, põe pra bater e vai despejando o óleo assim, ó. Fininho. O óleo, esse aqui. Tá do lado. Olha lá, ó. Que é o segredo, vamos falar assim, né? Fio, né? Despejando um pouquinho. Até o canto. Até endurecer, né? Vou lá mostrar pra vocês, gente, a churrasqueira. Quando a dona Alia bate. A Jujujinha. Tá papando, meu bem? Que delícia. Papando e assistindo. Aí, ó. Olha aí, pessoal. Essa aqui tá do lado de lá. Ué. Pessoal, na câmera tá dando a imagem tipo que tá queimada essa aqui, ó. Mas não tá não, viu? Acho que é por causa do flash. Olha aqui, ó, tá na hora de cortar, ó. Só o ouro. Pessoal, tá tudo unidinho aqui, conversando. Tia Sheila te desci também, chegou. Olha a cara dele, gente. Você é meio vergonhoso, não gosta de parecer, não. Olha, dentro do armário tem uma vasinha da tampa azul e tem outra dentro. Ô, bichinho. Ai, mulher. Desculpa. Ô, bichinho. Ah, mulher. Mostra a cremosidade aí, pessoal. Deixar na geladeira, gente, fica mais fininho ainda. E se pôr mais óleo também fica, né? Cheiroso, hein? Vai do jeito, da textura que vocês quiserem, né? Mais mole fica, vai menos óleo. E a pimenta? Eu vou ver agora, vai, mas também tem que comer. Eu faço no meio também. Não pegou? A pimentinha é pequenininha, né? É com marinha, gente. É ardida, né? Mas ela só... Minha mão tá limpinha, lá veio de onde? Não é que essa nova, eu sou meio exagerada. Né? Você não viu como é não, que é? Não, mas sai? Tá bom, hein? Não, mas tá bom. Tá bom. Ixi. Tá feito, gente. Agora você vai pegar uma carninha assada lá, eu vou lá picar uma lá que tá na hora. Ficou top, gente. Não fica um gosto de ovo. Se perguntar, ah, dá pra fazer essência assim, com óleo, né? Com azeite, mais saudável. Vou falar assim, gente, eu nunca fiz com azeite. Então eu não vou falar uma coisa que eu não sei. E é só pra falar. Sempre é só. A gente só pode falar o que a gente sabe. Isso, então é pro óleo. Pessoal, o irmão estou cortando aí, alguma vocês veem ainda, né? Ela, só que essa faca aqui tá meio. Do lado aqui uma rodinha que você regula. Isso. Então, talvez. É, mas eu vou dar uma olhada ali pra ver. Da palha tá bonita, rodinha, hein? É. Não, eu cortei assim, tá bonita. Ah, tá. É porque o Luiz que quer. Gente, o Luiz chegou, mas região, né? Chegou. Ele falou, tira uma daquele modelo lá. Então, o Luiz rodou, hein? Mas assim, por fora, ela tá com a cor bonita demais. É porque eu não gosto dela assim, berrando. Mas ela tá bonita. Opa! Vai, ele vai. Isso é bom no leite. E ele vai tirar o dele lá e ainda vai tirar, o senhor vai comprar a vaca boa lá, o senhor tem mais caixa. Aí eu vou comprar... Quem gosta de berrando aqui tá no tipo. Eu tenho mais caixa. Olha quem chegou por aqui.
E aí, galerinha, tudo bem com você? Nós demora, mas chega. Demora enrolado, vou aqui, mas chega, gente. Eita, nossa. Meu Deus do céu. Pai, essa aqui... Jesus! Essa... Merece o molho. É só pra quem gosta mesmo. É, realmente. Realmente. Vou te falar um negócio. Você leva uma carne desse jeito. Aí, ó, essa daí. Essa aí tá até mais ou menos hoje. Só precisa arrumar a pessoa que precisa tirar. É. A Doca ali, eu perguntou quanto é, coisa pouca. Uns 400, 500 litros. Bom. Ficou bom, Bobado? Uhum. Chegou a engasgar seco, rapaz. Vou jogar um sal agora? Bora de base. Bora lá. Mas na ordem é cedo, sabe? Ó. Aí, só diz. A hora que as pari, lá vem o sal. Pode conversar, bicho. Aí você vem de uma telinha aí, né? Ó. Enfia ali no espeto pra assar e fazer um arroz. Enfim, vou tirar uma. Se quiser tirar esses trem aqui, mano, pôr a tela agora, passam as pernas de conta, né? Né, amor? Uhum. Mas pode. Olha aí, ó. Entendeu, né? Tá pronto? Então, eu num ano já não deu. Ou só vai tirar um. Um exemplo. Quer ver? E tem as crinas, tem os fiotos pra vender. É. Se der sorte que ele vir em fêmea, é racha. Agora se vir em macho. Bonita é coisa. É por isso que é bom você fazer aquela inseminação. Não, mas lá é. Lá tem, e a pele tá crocante, hein? Tá dando pra escutar, não? Mas ó. Dá até vontade de pegar essa pedaço. E tem muita. Você pode escolher. Olha. Sabe que jeito que é bom isso aqui? Tem muita. Ah. Lá tem a pega, gira pura, que dá não sei quantos litros mesmo. Joga um limão. Lá tem a girolanda, lá tem... Entendeu? Lá tem... tem a o limão. E o limão. Tem cortado aí, ó. Entendeu? Meu, nada de mal. Mas o coisa me dá essa lâmpada, que eu tenho essa lâmpada até agora. Eu sou o homem da luz. Nossa senhora. Só a delícia, gente. Que anda com a luz. O mago da luz. Aqui, ó. O mago da lâmpada, né? Dó. Bom? Conceitinha boa, hein? Tá o papiano. Agora é a vez dela, ó. Fez crec-crec? Fez crec-crec? Ficou bom, né? Deixa eu passar aqui. Farinha de porco, rapaz. No crec-crec é top. Ele falou que eu não gostava muito? Aí. Pô. Eu achei que ele não gostava, gente. Não gostava pouco. Ele come a carne de porco moada também. E carne de porco é bom. Pegador que é bom. Vamos lá pro mamadinho pegar. Joga limão nela aí. E o molho emprestou? Emprestou, Gilson? Comeu o molho? Ah, agora não tem jeito de falar. Minha boca cheia. Tá certo. É, ficou bom demais. Um pedacinho aqui, né? Ó, esse aqui é o... Rapaz... Taca ali um limão. Partiu o estama. Desce, mas desce legalzinho mesmo. É só pra baixo aqui. Deixa eu pôr uma linguiça ali, que tem umas mocinhas ali que só comem linguiça. Trouxe o pão de alho. Ixi, mas tá quebrado. Não, eu trouxe. Eu tenho no carro, normal. Tem? Tem, pai. Minha mãe propõe essa linguiça aqui. Não, linguiça tá quebrada, normal. A propaganda tá boa, né, Adilson? Tem que jogar um limão. Jogou limão? Já joguei limão, vou limão. Já jogou limão, já jogou farinha. Já jogou limão, já jogou negócio, coisa. Chegou a jogar Aí, a farinha é pra segurar, tá vendo? Olha como é que ele fez, gente. Ó. Jogou limão, jogou farinha, jogou negócio. Olha lá, a farinha segura, não deixa cair. Eu vou lá no carro pegar outra e essa aí fica pondo pão amanhã. E o então, Doca? Vai. Doca, ó. Bicho, bora, feio. Doca! Não, já encerrou já. Ué, mas o seu tanquinho tá muito pequeno, hein? O tanquinho é, quase. Não quer chegar igual seis, não, deu menino. Nossa, eu comi muito de noite, a Paula, de noite eu não durmo quase nada. Eu também tá não. Levando a cheia, sabe? Eu também, Doca, eu quero comer muito ali, Eu também vou comer muita lente, não vou comer mais. Não, Fabiano, tem dia que eu mostro aqui, mas duas horas, duas e meia.
Aí de noite eu tomo só um café. Tá bom aí? Só um café mesmo. E aqui tá? Acabou. Experimentou a pancetinha? Você ouviu jantar de noite. Sou muito fã, não, mas vim experimentar de um pedaço. Vê só. Tá certo. Como diz a Bia, ficou crocante. Ficou boa, né? Tá certo. O maior saiu a irmã. Ó, tá vendo? Pisadona do povo aqui, tá firme. Tá firme aqui no churrasco ainda. Tá frio, já parou, né? Colocando blusas frio. E tá um frio. Vamos beber a blusa minha comadre. Você se diverte. Vou trazer as comidas lá de casa pra cá. Comeu carne, gente. Bastante carne. O Adilson já puxou o carro, foi embora. Mas tá aqui sentado de boa, graças a Deus. Bruziando. Batendo uma prosa, todo mundo encolhido, igual pinguim. Sandra, dando mostrar aqui pra vocês, gente, situação. Aí, olha o frio que a cubana tá esperando. Gente, olha isso aqui. Ficou ótimo. E aí, ela tá de brusa de frio, viu? Gente, céu. Ela tá de brusinha de frio também. Calça. Ouvi o frio que você tá esperando até enrolado. Não, mas é tudo fininho, por isso que eu tô aqui pra dar um reforço. De reforçar. Não, olha a outra aqui. A outra. A grossura dessa roupa. Tá bem, tem mais uma coisa. Isso que eu falei pra ela pra um casaco. Sabia que tava faltando alguma coisa. Mas ela tá lá dentro. Tá, é. Opa. Não, tá, Jujuzinho. Não, não, tem um L depois do U. Essa palavra, ela é diferente. E Ju? Tem um L. L? Joia? Depois do U. Gente, bora. Dia seguinte por aqui, ó. Tamo aqui na casa da sogra firme e forte. O que vocês estavam fazendo? Não ficou bom, hein? Bora tomar vitamina? Gente, vamos gole. Agora o ceboso toma banho. O ceboso é o serinho. Ele agora não tava impedido. Ah, tá. Lá vou ele. Tomou banho. Tomou banho. Ele falou oi. Faz parte, né? Tem que tomar um banhozinho, né? É. Vovó lavou ele antes. Onde vai carregar isso, gente? Um grude, né? Desde pequenininha, né? É ele. Esse é gostoso. Olha lá. A Juju não teria uma mania assim, não? Não. A pegada é na orelha. É, verdade, na orelha. Você gosta de uma orelha, né, nega? Nós vamos estar aqui. Pessoal, batemos pose aqui com minha mãe. Agora estamos tomando aqui café bruto aqui. Fazer qualquer coisa pra nós ir embora. Aqui. Você tá tomando café? Café, vitamina. Aqui, gente, ó, vitamina. Com uísque com leite. Vamos tomar vitamina, tomar um café aqui. Nós fazer aquela filha com mais que eu faço um pão com linguiça pra ela. Vamos fazer pra nós ir embora. Vocês sabem que lá em casa tem muita coisa pra nós cuidar lá. Né? Nós saímos assim de fora, nós arrumamos alguém pra. Organizar as coisas da porta pra nós, mas não pode ficar muito tempo fora, né? É, da porta do almoço, tomar um pouco, né? Tem que chegar lá. Gente, olha aqui o que nós tá vendo aqui, que minha sogra fez. Não, e, não, minha... Isso aqui tem quanto tempo? Vai. Essa muda de abacate. Não, isso é pouco prazo, é porque eu não sabia quando eu comecei a fazer, sabe? Depois eu entrei as instruções certinho, aí eu fiz certinho. Não, porque eu vim aqui o ano passado, parece que tava aqui... Mas... Brincadeira, né? Gente. Mãe, né? É. Mas agora que ele tá soltando os negocinhos, eu vou passar ele pra trás. Aqui, gente, o broto. Tem outro ali também. Todos... Faz aí, deixa guardado. Digo, né? Comprar nossa terra, vai plantar lá. Essa aqui foi minha mãe que fez. Mãe. Tá vendo? Como vocês comem abacate que eu plantei. Meu Deus do céu, não, você já viu? Ela tem que falar alguma coisa que não tem nada a ver. Ué, ela. Aí quando tiver mais, aí os netos tá lá, os netos vocês, né? Fala aqui, esse que foi sua bisavó que fez a muda. Meu Deus do céu. Vai, não? Vai, ué, tá certo, mas não precisa ficar falando assim também, não, né? Adoro merenda lá, não apareceu no vídeo. A merenda é só trabalhando, nunca vi aqui, ó. Vai que beta. Brabeira, puxei minha avó de certo. Oh. Esse aqui foi semana passada que eu pus, tá vendo? Só que esse aqui você já sei fazer direitinho. Esse aí vai ser rápido, então. Vai. Esse aqui vai ser primeiro que esse aí. Aqui, ó. Berindinha, não apareceu. Ui, tá dando reflexo. Aqui, ó.
Firme e forte? Batendo no tanque. Batendo no tanque. Reservatório. Reservatório de coisa de abacate. Vitamina. Olha o resto aqui do bolo de ontem, gente, ó. Gente, mas então é isso aí. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like quem ainda não deixou. Comenta, compartilha, se inscreva se é novo por aqui. Sejam muito bem-vindos. Ativa o sininho para receber as notificações. Um abraço a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Pessoal, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Se inscreva no canal aí quem não for inscrito ainda e gostar desse tipo de conteúdo. Se não gostar, inscreve também, não faz mal não. Tá? Gente, um abraço, até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Vocês acompanham depois de um vídeo lá no canal da minha irmã. É, já vai fazer ainda agora pra tarde. É, vai plantar aqui um pão com linguiça aqui, mas vai sair lá no canal dela. Dela. Deles. Família Coelho Oficial. Vai lá, gente. Se inscreva. A família ficou aí. Dá tchau aí, pessoal. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau, tchau. Tchau, tchau, até agora. Tchau, tchau. Marcelo. Cadê a Mirinha? Dá tchau, pessoal, Merinda. Tchau, gente. Tchau. Você fica com Deus, na paz de Deus. Né, dona? Né. E não vai ficando com Deus também. Não, tá? Tá bruto de bom, Merinda. As meninas aqui. Mas que coisa mais linda! Dá tchau, pessoal. Tchau, galerinha. Até o próximo vídeo.